pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar nosso vídeo com o projeto Emagrecendo com Primazei. Pessoal, 7h15 da manhã, por aqui atividade concluída com sucesso. Fiz 6 quilômetros aí em 59 minutos. E aqui montei nosso cafezinho da manhã, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei duas torradinhas, ela é multigrãos. Então uma eu coloquei requeijão e a outra eu coloquei manteiga. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, que está na adaptação de diminuir as quantidades do alimento, comer menos, procure sempre comer algo leve se sentir fome no intervalo. Aí a dica que eu dou é uma fruta, tá? Coisas leves, tá bom, gente? Não esqueçam de beber bastante água ao longo do dia, pelo menos 2 litros de água. A água vai te dar saciedade, né? E vai acelerar o seu metabolismo. Além de trazer saúde pra gente, ela vai colaborar com o emagrecimento também. Mais uma dica, você adicionar uma atividade física, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. E uma dica que eu acho muito importante é você adicionar um hobby. Para você ocupar o seu tempo, a sua mente, algo que seja prazeroso para você, que você se identifique, isso vai ajudar muito vocês, principalmente quem sofre com ansiedade, depressão, síndrome do pânico. Lembrando que são apenas dicas para poder incentivar vocês nesse processo de emagrecimento. Bora começar o nosso dia? Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 12h25, gente. Almocinho de hoje. Olha só, uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho abobrinha refogadinha, salada de rúcula com tomate. Joguei nosso molinho por cima aqui, ó. Molinho para salada, já tem no canal a receita. E aqui nós temos uma linguiça feita na fritadeira elétrica. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar sempre o mais leve possível. Principalmente quem está na adaptação de comer poucas quantidades. Evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h50 da tarde, montando meu cafezinho aqui, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Peguei 4 torradinhas, essa daqui ela tem 12 calorias cada uma. Passei patê, que eu fiz com ricota e azeitona preta. E aqui são pedacinhos de ricota, tá? Esse aqui é meu café, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível, tá? Evite comer alimentos pesados no horário da noite. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!